tal que estamos a fazer agora. Temos. De onde? Eu, 18. 18? Andas em que ano? 20. E então, quem é que foi trazer? O autocarro. Sim, senhor. Quantos anos tens? 12. Até ainda te sentes aqui muito sozinho? Não tens ninguém para brincar, nem nada? Eles ficam lá para cima. Ah, é? Depois juntais-vos à tarde, não é? Está bem. Para o correio. De onde é que vem? Correios de luzes à noite. Isabel? É. O arbítrio português. Assim toda a gente sabe. Ora bem. O homem já morreu, mas estou. Até e vive cá sozinha? Sim. Vive sozinha aqui? Se vive sozinha? Espera. Não. Agarinho. Bem.